tiene una maestría en letras y está haciendo su doctorado en literatura portuguesa con la obra de José Saramago. Trabaja como profesor en la Facultad de Carlos Drummond de Andrade, Facultad João 23 y es profesor efectivo de la Red Pública de los Estados de São Paulo. Y le doy la bienvenida. Su ponencia va a ser en portugués. Primeiramente, boa noite, é uma honra estar aqui, né, falar um pouquinho sobre Saramago, principalmente sobre literatura, que é uma paixão, acho que, de todos que estão aqui. Bom, então, já podemos apontar como inovação patente, ao considerarmos toda a obra rubanesca do autor, no caso de Caim, o uso do recurso da numeração. No romance Caim, há uma sequência numérica de 1 a 13, marcando respectivamente os capítulos. Com isso, parece ficar suspensa no ar, né, a sugestão para que se tenha um estranhamento, mormente quando se recupera o simbolismo negativo que o numeral alude, tomando como base a cultura ocidental de um imago do mal agouro. Lembrando que o número 13 na cultura ocidental, né, também se refere quando pensamos na tradição cristã. A imagem das 13 jarras encontradas em Nag Mahamad, por Mahamad Ali Samah, com relação aos códices de papiro dos textos apócrifos. Muito bem, pensando nessa correlação, tem-se a ideia de que, por outro lado, não podemos considerar que o ato de numerar é fazer o leitor se localizar. A rigor, é uma forma de tê-lo na mão. A propósito, tal possibilidade correlaciona. Nesse sentido, a obra literária Caim ao universo religioso. O primeiro discurso, o bíblico, que virtualiza a vida de Caim, ineditamente organizado por meio de números. Lembremos-nos da sequência numérica feita com os livros, os capítulos e os versículos. Assim, parece possível pensarmos no Caim como uma paródia, tomando a paródia aqui sob o termo de Linda Hutton como um canto paralelo que está ao lado de outro, né? Dentro de uma doutrina cristã. Assim, com o recurso da numeração por detrás de uma inocente orientação para o leitor, um percurso possivelmente nos conduzirá a uma imagem que deve ampliar, provavelmente de forma polêmica, o discurso religioso. E nesse sentido, fica sugerida a mudança do efeito da paródia, passando a depreciar o discurso base, mesmo fazendo uso de uma prática costumeira da Bíblia. Podemos afirmar que o início do romance já acontece com a epígrafe. Uma vez que a citação do livro dos Hebreus, capítulo 11, versículo 4, pertencente ao Novo Testamento, é portadora de uma renovação de significado, posto que suscita uma visão de mundo crítica. Cito Saramago: pela fé, Abel ofereceu a Deus um sacrifício melhor do que o de Caim. Por causa de sua fé, Deus considerou o seu amigo e aceitou com agrado as suas ofertas. E é pela fé que Abel, embora tenha morrido, ainda fala. Hebreus 11, 4, livro de Disparates. Consideremos uma questão importante aqui. É sabido que o episódio dos irmãos Caim e Abel é encontrado primeiramente no Velho Testamento. Mas, no caso do romance de José Saramago, a abertura de sua obra recupera tal fato pelo meio do Novo Testamento. Com isso, o aparente sombreamento dos relatos do Velho Testamento soa insolitamente, na epígrafe, como a possível divisão de mundo do autor incrustada. Erich Auerbach, em Mimeses, aponta que o Velho Testamento, à medida que o relato avança, aproxima-se cada vez mais do histórico, enquanto o Novo Testamento caracteriza-se por relatar acontecimentos que se desenvolvem no plano da vida cotidiana. Dessa forma, o Novo Testamento, escrito no mesmo instante que os acontecimentos e as transformações ocorriam, é importante na formação das bases para que essa exibição de atrocidades venha a ser vista de forma física. Daí a referência utilizada por Saramago, Livro dos Disparates, sugestivamente grafado em letras maiúsculas, a corroborar a ideia do absurdo de tal referência, posto que o Livro dos Hebreus foi escrito para pessoas que estavam em perigo de fazer uma troca absurda. Logo, como alguém que morreu pode continuar a falar? Saramago, portanto, abre a possibilidade de lermos uma problematização do canônico discurso religioso, enfatizando, por meio da nulidade humana com a morte, uma terceira margem. Entende-se que a função do Velho Testamento é a de nos criar uma espécie de história dos acontecimentos,
Enquanto o Novo Testamento recupera os mesmos episódios por meio de uma reconstrução fabular da narrativa, impregnada com a ideologia cristã. Agora, para nós, esse novo discurso aludido em Caim pode direcionar o leitor por uma língua oblíqua, capaz de curto-circuitar literariamente aquilo que se entende por verdade religiosa, uma vez que qualquer episódio do Novo Testamento é passível de uma nova versão para os fatos, posto que podemos entendê-la como uma criação literário-religiosa humana. Assim, com a análise da epígrafe, temos o estabelecimento de um posicionamento crítico do autor em relação à dominação que o discurso bíblico-ideológico estabelece, e, possivelmente, a valoração da Bíblia, enquanto livro que difunde os conceitos religiosos pela opressão, a partir da imagem de Deus segundo a visão saramaguiana, pode vir a ser deteriorada. Cito o próprio Saramago: dos escritos em que, ao longo dos tempos, vieram sendo consignados, um pouco ao acaso, os acontecimentos dessas remotas épocas, quer de possível certificação canônica futura, ou fruto de imaginações apócrifas e irremediavelmente heréticas, não se aclara dúvida sobre que língua terá sido aquela, se o músculo flexível e úmido que se remexe e remexe na cavidade bucal, e às vezes fora dela, ou a fala, também chamada idioma, de que o Senhor lamentavelmente se havia esquecido e que ignoramos qual fosse, uma vez que dela não ficou o menor vestígio, nem ao menos um coração gravado na casca de uma árvore, como uma legenda sentimental. Qualquer coisa no gênero, amo-te, Eva, como uma coisa em princípio, não deveria ir sem a outra. É provável que um outro objetivo do violento empurrão dado pelo Senhor às mudas línguas de seus rebentos fosse pô-las em contato com os mais profundos interiores do ser corporal, as chamadas incomodidades do ser, para que no porvir, já com algum conhecimento de causa, pudessem falar da sua escura e labiríntica confusão a cuja janela, a boca, já começavam elas a assomar. É importante destacar que temos, no fragmento selecionado, uma preocupação flagrante com a falta de comprovação que justifique uma possível presença divina, iniciando com o milagre da construção do mundo até a presença dos primeiros seres humanos. Vale destacar que tal sensação de desconfiança, por falta de uma prova cabal da existência divina, polêmico e literariamente, afeta a validação do Velho Testamento. Nesse sentido, o que parece sugerido por meio dessa lacuna científica e do embate entre o relato e a escrita, como atribuições da presença humana, a colocação sob suspeita de Deus, enquanto ser onisciente. Corrobora-se, então, por meio da sobreposição irônica do discurso literário, uma vez mais, a presença de uma outra voz que polemiza o discurso religioso inicial, dando indícios de uma insatisfação que se assume como compromisso de denúncia. Por outro lado, percebe-se a tentativa de se criar uma nova ordem. Cito novamente Saramago: antes de prosseguirmos com esta instrutiva e definitiva história de Caim, a que, como nunca vista atrevimento, metemos ombros, talvez seja aconselhável, para que o leitor não se veja confundido por segunda vez com anacrônicos pesos e medidas, introduzir algum critério na cronologia dos acontecimentos. Assim faremos, pois, começando por esclarecer alguma maliciosa dúvida por aí levantada sobre se Adão ainda seria competente para fazer um filho aos 130 anos de idade. À primeira vista, não, se nos ativermos apenas aos índices de fertilidade dos tempos modernos. Mas esses 130 anos naquela infância do mundo pouco mais teriam representado que uma simples e vigorosa adolescência que até o mais precoce dos Casanovas desejaria para si. Além disso, convém lembrar que Adão viveu até os 930 anos, pouco lhe faltando, portanto, para morrer afogado no dilúvio universal, pois finou-se em dias da vida de Lameque, o pai de Noé, futuro construtor da arca. Logo, teve tempo e vagar para fazer os filhos que fez e muito mais se estivesse para aí virado. Como já dissemos, o segundo, o que viria depois de Caim, foi Abel, um moço aloirado de boa figura, que depois de ter sido objeto das melhores provas de estima do Senhor, acabou da pior forma. Ao terceiro, como também ficou dito, chamaram-lhe Sete, mas esse não entrará na narrativa que vamos compondo passo a passo com melindres de historiador. Por isso aqui o deixamos, só um nome e nada mais. Há quem afirme que foi na cabeça dele que nasceu a ideia de criar uma religião, mas desses delicados assuntos já nos ocupamos avonde, no passado, com recriminável ligeireza na opinião de alguns peritos.
E em termos que muito provavelmente só virão a prejudicar-nos nas alegações do juízo final, quando, que por excesso, quer por defeito, todas as almas forem condenadas. Aqui, como já antecipamos, fica evidente a preocupação do narrador em deixar clara a vontade de recriar a história que retrata a vida de Caim. Contudo, relembremos que essa nova produção coloca em xeque o Velho Testamento como fonte de valor histórico da criação divina e o Novo Testamento como recriação ideológica para criar, para cristalizar o poder de uma primeira produção. Nesse sentido, parece claro que a reconstrução da vida de Caim só se pode dar por um viés estritamente humanizador e laico. A propósito, como nos ensina Marlise Vasbride, a narrativa saramaguiana privilegia, como construção ficcional, uma humana interpretação de tudo quanto há, houve ou haverá, enquanto sagrado exercício de liberdade. Ou seja, se há, dentro da obra de Saramago, alguma coisa que seja sagrada, esse sagrado é o tipicamente humano, é a construção humana. Por outro prisma de análise, cumpre pensar também no romance como uma oportunidade que o narrador confere à personagem. E com isso, alguns aspectos da pós-modernidade, período que circunscreve boa parte da produção saramaguiana, podem ser mascarados por uma voz que por muito tempo foi olvidada e desprestigiada pela tradição bíblica. Cito Saramago: 50 anos e um dia depois dessa afortunada intervenção cirúrgica com a qual se iniciara uma nova era na estética do corpo humano, sob o lema consensual de que tudo nele é melhorável, deu-se a catástrofe. Anunciado por um estrondo de trovão, o Senhor fez-se presente, vinha trajado de maneira diferente da habitual, segundo aquilo que seria, talvez, a nova moda imperial do céu, com uma coroa tripla na cabeça e empunhando o cetro como um cacete. Eu sou o Senhor, gritou, eu sou aquele que é. O jardim do Éden caiu em silêncio mortal, não se ouvia nem o zumbido de uma vespa, nem o ladrar de um cão, nem um pio de ave, nem um bramido de elefante. Apenas uma bandada de estorninhos que se havia acomodado numa oliveira frondosa, que vinha dos tempos da fundação do jardim, levantou voo num só impulso, e eram centenas, para não dizer milhares, que quase obscureceram o céu. Quem desobedeceu às minhas ordens? Quem foi pelo fruto da minha árvore? Perguntou Deus, dirigindo diretamente a Adão um olhar coruscante, palavra desusada, mas expressiva como as que mais o forem. Desesperado, o pobre homem tentou, sem resultado, tragar o bocado de maçã que o delatava, mas a voz não lhe saiu, nem para trás, nem para diante. Responde, tornou a voz colérica do Senhor, ao mesmo tempo que brandia ameaçadoramente o cetro, fazendo das tripas coração, consciente do feio que era pôr as culpas em outrem. Adão disse, a mulher que tu me deste para viver comigo é que me deu do fruto dessa árvore e eu comi. Revolveu-se o Senhor contra a mulher e perguntou, que fizeste tu, desgraçada? E ela respondeu, a serpente enganou-me e eu comi. Falsa, mentirosa, não há serpentes no paraíso, Senhor. Eu não disse que haja serpentes no paraíso, mas digo sim que tive um sonho em que me apareceu uma serpente. E ela me disse. É importante destacar aqui, desse certo, o papel importantíssimo para nós, pouco estudado, que a palavra catástrofe, se entendida como um fenômeno distinto, parece assumir para a continuidade da narrativa. Relembremos que, segundo os estudos aristotélicos, tem-se a catástrofe como um correlato ao pathos, assumindo a condição de uma das partes que compõem a tragédia. No entanto, no fragmento acima, a catástrofe não tem essa conotação apenas, ao pensarmos como desencadeadora de mortes. Em outra esfera de análise, podemos pensá-la como elemento de transformação, marcando uma nova condição para aqueles que sofrerão com as intempéries acionadas. Em verdade, é possível pensarmos a catástrofe como o estopim que conduz o sujeito, em transição, a passar por diversos limiares. E cito limiar, fundamentado aí na Teilhard de Chardin, o fenômeno humano. Procuraremos com a nossa tese de doutorado aprofundar as pesquisas em torno desse conceito, porque para Teilhard de Chardin, e isso seria inédito na literatura, essa comprovação de que na pós-modernidade os limiares são, né, as respectivas motivações que fazem tanto o ser, tanto a personagem, como os próprios humanos em vida a transitarem em sempre em sentido linear. Sempre em sentido linear. Bom, que por sua vez, os limiares sugere momentos invariavelmente críticos entre as personagens que estão circunscritas
em seus domínios. Cito novamente Saramago. E houve o dia em que Adão pôde comprar um pedaço de terra, chamar-lhe sua e levantar, encostada a uma colina, uma casa de toscos adobes. Enquanto Abel preferia a companhia das ovelhas e dos cordeiros, as alegrias de Caim iam todas para as enxadas, as forquilhas e as gadanhas. Um, fadado para abrir caminho na pecuária. Outro, para singrar na agricultura. Há que reconhecer que a distribuição da mão de obra doméstica era absolutamente satisfatória, uma vez que cobria por inteiro os dois mais importantes setores da economia da época. Lembremos que na tradição bíblico-cristã, Adão e Eva foram expulsos do paraíso. Diante desse quadro, uma nova condição fora do Éden é, a rigor, um momento de crise para sujeitos desacostumados com a preocupação em atender as necessidades humanas de sobrevivência. Fome, sede, frio, etc. Posto que a descrição referida por Saramago virtualiza o momento em que Adão se encontra como um ser humano comum. Encontrar-se à deriva em um novo mundo desconhecido problematiza a consciência da personagem para a manutenção da sua vida e então torna-se fundamental ter que aprender a lidar com a situação do momento. Isso fica evidente quando se anuncia o momento da compra de um pedaço de terra e, por consequência, a estabilização de Adão, deixando de ser apenas um marido para acompanhar o nascimento de seus filhos, gera uma nova catástrofe em relação à mudança brusca de vida, ou seja, o fato de se anunciar como pai. Ao levantarmos a possibilidade de se vislumbrar nesse romance um latente percurso de humanização e, consequentemente, propiciar uma segunda oportunidade para o protagonista, Caim, devemos primeiramente observar as significações que a relação do homem, Caim, com o trabalho agrícola podem sugerir. Para tanto, segue um trecho com algumas considerações de Bakhtin. O elemento do trabalho agrícola cria uma ligação real e uma comunhão dos fenômenos da natureza com os acontecimentos da vida humana. Além disso, o que é particularmente importante, o trabalho agrícola transforma todos os aspectos da vida cotidiana, retira-lhe seu caráter privado, puramente utilitário, transforma-os em acontecimentos essenciais da existência. De posse de tais informações, torna-se possível agora pensarmos nas ferramentas agrícolas em um prisma simbólico como utensílios significativos de um percurso sugestivo, desencadeando a imagem de uma vida peculiar em relação à construída para Caim no discurso bíblico-religioso. Assim, a enxada retomaria a prática e, consequentemente, um homem primitivo, que constituía sua ferramenta com pedra lascada mais um pedaço de madeira denominado embira. Podemos pensar na enxada como um elemento capaz de fincar o homem à terra, na projeção do trabalho e na criação da família do agricultor, a constituição de um grupo social, logo as aldeias, as vizinhanças, os compadres, as vilas, as cidades e, por fim, a civilização. Em suma, além de trazer à tona o simbolismo do trabalho, a enxada pode ser associada a uma cultura como elemento primevo da humanidade. A forquilha recupera um simbolismo feminino devido à sua forma, pois temos associação com o formato da região do baixo ventre da mulher. Vale dizer também que ela pode ser dividida em três partes. A ponteira, base de uma vida pioneira com o trabalho agrícola, sem máculas no caso de Caim. A haste, como caminho reto, ao se pensar na ação de andar e semear o solo. Por outro lado, os nós da haste podem ser vinculados às dificuldades de vida. C. A forquilha, que em seu formato recupera a ideia de vitória, partindo para uma vida digna, honesta e profícua. A gadanha corrobora a noção de morte, quando associamos com a colheita dos cereais, mas ainda assim, é esse ato de morte que possibilita a manutenção da vida, com o alimento colhido, por exemplo, o trigo a produzir o pão. Portanto, as ferramentas supracitadas, em verdade, são capazes de virtualizar um percurso de vida que, por meio do simbolismo renovado, fazem do trabalho agrícola desempenhado por Caim tornar-se um modelo de vida a ser seguido. Também destacamos, como outra leitura, a imagem do percurso da vida de Caim íntegra até o momento de sua morte. No romance, é por meio do trabalho agrícola que fica estabelecida a conexão entre a personagem e a natureza, criando as condições fundamentais para que se veja um ser diferenciado e vinculado à vida, diferente do que lhe for estabelecida pela perspectiva religiosa. É possível dizer, a essa altura da análise, que Caim recupera a noção de um homem diferenciado, um ser humano, de fato, ou pelo menos de um
que traz uma formação significativa aos nossos olhos. Vejamos como tal aspecto pode ampliar de forma relevante as significações ao pensarmos tal fenômeno como anúncio de uma ritualização tão cara aos homens do passado. Apesar de o tempo não estar demasiado frio, a túnica molhada, pegada à pele, causava-lhe arrepios. Pensou que despindo-a mataria dois coelhos de uma cajadada, primeiro porque se acabariam os frios, e também porque a túnica, sendo feita de pano mais fino que grosso, em pouco tempo secaria. Assim fez, imediatamente se sentiu melhor. É verdade que não lhe pareceu bem ver-se nu como tinha vindo ao mundo. Mas estava sozinho, sem testemunhas, sem ninguém que lhe pudesse tocar. Cito Saramago. É bastante significativa a imagem que o narrador apresenta para nós, uma vez que a nudez em tela parece retomar ritualisticamente um momento especial. O fato de Caim estar nu parece estabelecer uma posição de vinculação entre o homem e a natureza. Sob essa condição, a personagem está em seu estágio primeiro, enquanto candidato a ser humano. Aquele em que não há um mascaramento de sua personalidade, por meio de suas roupas ou outros tipos de cobertura. Nessa condição de nudez, muitos rituais selecionam seus neófitos dentre os profanos. No caso do romance, parece claro termos a sugestão do início da transformação de um assassino que, a partir desse momento, sob a condição de uma vida significativa, atravessará níveis de provação para findar em uma possível condição melhor. Passemos a observar com o fragmento que se segue uma próxima fase. Estava, porém, escrito em Saramago que a vida de Caim não se acabaria aqui, sobretudo porque não teria valido a pena que o Senhor tivesse perdido tanto tempo a amaldiçoá-lo, se era para vir morrer neste páramo. O aviso veio de baixo, dos fatigados pés que haviam tardado a perceber que o chão que pisavam já era outro. Caim, sem saber como nem quando, tinha achado um caminho. Podemos dizer que esse trecho é fundamental, mormente quando pensamos na carga de significação que alguns elementos sugerem, primeiramente com a imagem dos pés e a perspectiva de uma viagem em busca de algo incerto. Mas no caso de Caim, sobressai uma outra imagem, à medida que a personagem deva encontrar um caminho. Tal elemento, o caminho, traz em si um simbolismo muito amplo, posto que é por meio dessa jornada que o sujeito apresentará condições de alargar a experiência de uma busca de melhoria. Não obstante, a condição de viajante mostra que Caim está em processo. Isso porque, na primeira interpelação com relação ao seu nome, que lhe é feita no trajeto, a resposta foi, cito Saramago, Abel é o meu nome, disse Caim. Assim, parece evidente que Caim ainda está preso ao seu passado. A morte do irmão se agiganta em seu imaginário, e a condição miserável que os seus pés se encontraram é um indício do sofrimento necessário para que se desvincule daquele passado reprovável. Por isso, há a possibilidade de se apresentar como é, ou seja, Caim. De fato, é por meio de um trabalho que tal condição parece ser apontada. Cito novamente Saramago. O olheiro perguntou, que sabes tu fazer? E Caim respondeu, desta arte nada, sou lavrador, mas imagino que mais dois braços alguma serventia poderão ter. Dois braços não, uma vez que não sabes nada do ofício de alvenel, mas dois pés, talvez. Dois pés para pisar o barro. Ah, espera aqui, vou falar com o capataz. Retirava-se já, mas ainda voltou a cabeça para perguntar, como te chamas? Abel, respondeu Caim. O olheiro não se demorou muito. Podes começar a trabalhar já. Eu levo-te a pisa do barro. Quanto vou ganhar? Perguntou Caim. Os pisadores ganham todos por igual. Notemos quão significativo é esse trabalho a ser executado por Caim. Amassar barro com os pés. Primeiramente, parece ficar posto com o simbolismo do barro a noção de construção, uma vez que a metáfora religiosa da criação humana torna possível essa leitura. Além disso, podemos entender esse trabalho como a sugestão de uma preparação com foco nos pés para algo a ser desempenhado por Caim. Isso porque, com a ideia do trabalho e a noção de rotina, é direta a significação de fortalecimento muscular para um andarilho em peregrinação. E, por fim, a condição de preparo físico contínuo que será posto à prova pela personagem Lilith, por meio de um desejo sexual por amassadores de barro que, por algumas vezes, são retirados do trabalho. O mesmo aconteceu a Caim, sendo levado por ela, duas mulheres serviçais de Lilith, a um quarto separado. Caim foi despido e logo lavado dos pés, a cabeça com água tépida, ou seja, morna. Portanto, Caim atinge uma outra fase na condição humana, o início de uma vida sexual ativa.
Lilith, Cito Saramago, lançou ao homem um olhar apreciador. Pareceu gostar do que viu e finalmente disse: estarás sempre na antecâmara, de dia e de noite. Tens ali o teu catre e um banco para te sentares. Serás, até que eu mude de ideias, o meu porteiro. Impedirás a entrada de qualquer pessoa, seja que for, no meu quarto, salvo as escravas que o vêm limpar e arrumar. Com esse novo estágio da vida de Caim, Caim é destinado a estar continuamente em uma antecâmara, que simbolicamente é significativa ao considerarmos como um elemento que sugere um ponto intermediário entre passado, assassino, amassador de barro, o presente, escravo sexual, um guarda, e futuro, incerto. Em outra perspectiva de análise, vejamos a antecâmara como um espaço propício para que o sujeito reflita e elabore um plano para a continuação de sua vida. Nesse caso, fica sugerida a condição intermediária entre Caim, o homem, e a sua nova vida, um legado a ser construído historicamente. Em suma, o romance teria mais diversas outras passagens, mas o tempo é exíguo. E nessa continuidade de um homem na antecâmara, depois desses contatos sexuais, Caim ainda se torna pai, né? Então, o que eu pretendi mostrar nesse pequeno aponte aqui, porque na verdade isso veio de um texto maior, que é a minha tese de doutorado, em que eu trabalho com os 10 romances do Saramago, em que o primeiro, chamado O Manual de Pintura e Caligrafia, escrito em 1977, para mim já antecipa muito do que a obra de Saramago traz, né? E ao longo desses outros 9 romances, eu venho trabalhando com a ideia de limiares. Só para citar Caim, O Evangelho Segundo Jesus Cristo e Memorial de Pintura e Caligrafia, seria um limiar, dentre outros, para que esse humano pudesse, então, existir de fato, ou pelo menos melhorar numa atual condição de vida e de sociedade. Perguntas? Comentários? Miguel Colef es doctor en letras modernas y actualmente es profesor titular de literaturas de lengua portuguesa en la Facultad de Lenguas de la Universidad Nacional de Córdoba. Director honorario de la Cátedra Libre José Saramago en la Universidad Católica de Córdoba. Exdecano de la Facultad de Filosofía y Humanidades de la Universidad Católica de Córdoba y actual secretario de posgrado de la Facultad de Lenguas de la Universidad Nacional de Córdoba. Investigador categoría 2, es editor de la serie Apuntes Saramaguianos, de que hablamos ayer, y coautor del Diccionario de Personajes Saramaguianos publicados entre EDUC y la Fundación Santillana. Es autor de numerosos papers y publicaciones en revistas especializadas y en la actualidad incursiona en el ámbito de la formación de posgrado con temas vinculados a las literaturas lusófonas. Hoy nos va a presentar la conferencia plenaria intitulada y en el marco de las conmemoraciones de los 20 años del Evangelio según Jesucristo. La ponencia se intitula A 20 años de El Evangelio según Jesucristo, el poder, la gloria y la nuda vida. Y le doy la bienvenida. Bueno, muchas gracias. Buenas noches a todos. En primer lugar, agradecer a Raquel, que hizo el contacto con la Cátedra Libre José Saramago de Córdoba y que, bueno, me permite estar hoy representándola, ¿no? Traje para mostrar, porque esta es una publicación que no se vende, ha sido subvencionada por una fundación, por lo tanto es una edición no venal. Entonces, bueno, sí, yo le he dedicado un ejemplar a Raquel, así que, bueno, ustedes, si después necesitan acceder, pueden ver. Es un diccionario de personajes, o sea, hay que buscarlos como, por ejemplo, la página 112, emisarios de la mafia, los personajes de intermitencia de la muerte. O por ejemplo, José, masculino, personaje del Evangelio según Jesucristo. Y así, digamos, en todo momento. Bueno, y la selección de los apuntes saramaguianos que se presentaron ayer.
Bueno, yo en realidad estoy muy contento de poder honrar los 20 años del Evangelio según Jesucristo. Nuestra cátedra libre.